Ela vivia no Médio Oriente e foi lá que ela se fez uma mulher cristã, contra a vontade de seu pai, sofrendo os castigos e ameaças do pai. E sendo mártir, se tornou uma grande santa. Basta religião. Uma religião nova tem que arranjar um mais possível de seguidores. Quem encontra ainda pessoas que saibam contar histórias como elas devem ser contadas? E temos na nossa freguesia, que é chamada Santa Lucrécia, com o nome dela. E mais nada, não tenho mais a dizer.